Salve, rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilo? Bom, rapaziada, começando mais um vídeo aí no canal. Rapa, hoje eu vou estar reformando uma caixinha que eu consegui pra Lucy. Rapaziada, essa caixinha eu tenho ela faz um tempo, que eu ganhei de um amigo meu. E, rapaziada, hoje eu vou estar reformando ela. É uma caixinha basiquinha, tá ligado? Mas eu vou estar tirando aquela que tá lá na Lucy, pra 2 de 15, porque tá ocupando muito espaço, rapaziada. E aquela lá vai demorar um pouquinho pra montar ela, porque vai precisar de 2 alto-falantes bons, 2 módulos mais da hora. E, rapa, a caixinha de 12 tá mais fácil, eu já tenho tudo dela e eu mandei reformar o Twitch, essas coisas, e o módulo meu lá, mandei arrumar tudo, rapaziada. E ficou mais fácil de montar ela, demorou? Então eu vou estar montando ela por enquanto. Esse ano provavelmente já vou estar comprando as coisas novas da caixa nova. E é isso aí, rapaziada. Rapaziada, se não é inscrito aí no canal, se inscreve, tá ligado? Pra não estar perdendo nenhum vídeo aí dessa saga da Lucy aí. E é isso aí, rapaziada. Deixa seu comentário aí, deixa seu like se você gostar do vídeo e é nóis. Bora pro vídeo. Bom, rapaziada, solzinho tá saindo aqui, viu? Foi que tava chovendo e eu ia nem saber como fazer isso. Mas vamos lá. Rapaziada, a caixa é essa daí, certo? É uma caixinha básica pra um alto-falante de 12, uma corneta, na verdade 2 cornetas e um tweet aqui do lado. Mas eu tava pensando, eu queria colocar o tweet aqui na frente também. Ou coloca as 2 cornetas e o tweet aqui do lado também, não faz mal. Bom, rapaziada, tá começando aí a arrancar essa capa dela. Ela é, rapaziada, perguntar aqui esse monte de algodão aqui dentro, rapaziada, eu acho que é pra deixar o som melhor. Dar uma selada, alguma coisa assim, rapaziada. Que uma vez um amigo meu que mexe com som me falou que é pra selar, deixar o som mais, sei lá, o melhor rendimento do alto-falante. Então, rapaziada, a caixinha essa daí, ela tá com uns podrinhos aqui, mano, porque ela tomou chuva lá na garagem, tinha umas goteiras. E eu deixei ela bem no canto da goteira e tomou uma chuva aqui. Aí eu fui pegar ela agora, vi que tava esses meses podrinhos. Mas isso aqui, rapaziada, não vai passar lixo, uma massa por cima e dane-se. Aí tá aí por trás aí, ó. Tá com umas paradinhas aqui atrás também. O bom é que essa caixa aqui também, rapaziada, não foi feito com uma madeira muito boa, mas ela até que tá resistente ainda. Não tá muito podre nos lugares principal dela, não. Beleza, rapaz? E essa é a caixinha. Bora dar início. Bom, rapaziada, a primeira coisa que eu vou fazer aí, ó, é arrancar os forros dela. Vou estar começando a arrancar os forros dela aqui, ó. Ó, pode ver que a madeira tá até boa ainda. Só uns pedacinhos aí que tá ruim. E essa caixa aqui, rapaziada, já usei ela, cheguei a usar uma vez. Ela é boa demais. Não vira um carro nem nada. A outra caixa lá, ela entrou muito forçada no carro, mas bom que ficou presinha. Mas por enquanto, rapaziada, eu vou estar usando essa daqui. Eu vou estar arrancando toda a capa aqui, que vai dar um trabalho danado, que eu tô sozinho. Vou arrancar tudo aí e já volto com vocês. Bom, rapa, voltando aqui, mano. O bagulho aqui tá osso, a caixa tá mais podre do que eu pensava, mano. Vou mostrar pra vocês aí. Aí, rapaziada, já perdi um pedaço aqui da corneteira já, mano. Tava muito podre, rapaziada, decidi tirar, mano. Vou ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui pra fixar ela aqui, uma madeirinha. Não sei, rapaziada, não sei o que eu vou fazer aqui agora não. Mas eu tô com esses negócios de preguinho aqui, ó. Eu vou sair pregando ela tudo, ó, 150. Vou sair pregando tudo que dá. Então vou tentar pregar essas coisas aí, rapaziada. Já volto com vocês aí de novo. É nice. Bom, rapaziada, tirei aqui, rapaziada, tudo. Agora eu vou pegar essa madeira aqui e vou tentar projetar alguma coisa aqui pra fazer aqui o bagulho das corneteiras ali, senão vai cair tudo. Vou tentar consertar uns pedacinhos que tá podre. E é isso aí, rapaziada, usar a maquita do meu pai, sem nem mexer nessa parada, rapaziada. Já arrumei o xadrezinho também pra fazer os pingados. Rapaziada, não sei nem se esse disco aqui, mas deve ser, rapaziada. Porque se não for exportar coisa, vai com isso. Rapaziada, segura esse primeiro lugar, tá ligado? Óculos aqui só pra não voar nada na cara, proteger alguma coisa aí. Demorou, rápido. Mano, não sei nem mexer com isso aí, mas vamos tentar aí, firmeza?
Vou tentar cortar essa madeira. Se eu conseguir, eu volto com vocês aí. Rapaziada, mano, tá dando um trampo danado. Fala pra você, tá dando certo, rapaziada. O disco deu certo aqui. E mostrar pra vocês aí como tá ficando. Rapaziada, tô consertando lá o podrezão que tava aqui, ó. Demorou? Aí eu fiz o que, rapaz? Peguei uns pedacinhos de madeira que tinha aqui em casa. Aí eu fiz assim, só, pô, ficar dessa altura. Aí, rapaziada, vou cortar, vou parafusar aqui, para pregar aqui também. Demorou, rapaziada? Assim vai indo, mano. Olha, tô passando cola de madeira, rapaziada, já pra dar um reforço da hora. Tô dando acabamento aqui, ficando certinho. Demorou? Maquitona tá aí. Nossa, mano, tá um calor demais aqui. O solzão já tá roendo, achei que ia chover, mas antes sol do que chuva. Bora continuar aqui, rapaz, já volto. Bom, rapaz, já tô adiantado um pouquinho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aí como que tá. Aí, ó, tô passando massa aqui já. Passei um pouquinho de cola aqui, vou passar a massa por cima. Aí, ó. O pedacinho tava podre, já arrumei. Tô tentando. Agora eu vou planear isso aqui, ó. Planear não, porque corneta eu tenho que fazer tipo uma voltinha assim, ó, rapaziada. Tem, mano, na maquita é ruim demais, mano. Mas aí eu vou tentar fazer alguma coisa aqui pra ficar suave. Aí, rapaz. Eita porra. Aí na cola aqui, ó, fazendo merda. E. É isso aí, rapaziada. Cadê? Eu fiz um negocinho aqui, a madeirinha. Perdi ela de novo. Pronto, por aí. Uma madeirinha que eu fiz pra colocar ali naquela quininha ali, ó. Fazer a quininha, tem que fazer dos dois lados. Aí, tô fazendo aí. Rapaziada, assim que eu tiver mais adiantadinho, eu volto com vocês aí. Bom, rapaz. Terminei aqui de passar a masquinha, vou mostrar pra vocês aí como tá ficando. Ah, rapaziada, passei a massa na caixa inteira aí. Mano, parece que foi só o sol voltou de novo. Ah, eu vou estar lixando a caixinha. Meu, eu vou tentar arrumar isso aqui mais um pouco. Porque eu vi aqui, ó. Eu vou colocar a corneta. Vai tampar, ó. Não tô nem muito preocupado. Mas vou tentar melhorar aí. No de baixo aqui também, ó. Mesma coisa. É isso aí. Vamos tentar dar uma melhorada aí. É isso aí. Eu vou começar a lixar ela aqui, rapaziada. Vou lixar ela toda e já volto. Bom, rapaz. Voltei. Já meti o que é meio só. E aí, rapaz. Tá ficando bom o negócio aí. Vou mostrar pra vocês aí. Já lixei. Lisinho. Agora meter tinta, rapaziada. Dá uma mão. Depois eu volto pra vocês verem. Rapaziada, eu tô gravando as coisas, muita coisa, eu tô sozinho. E é isso aí. Senão eu não consigo fazer tudo, demorou? Já volto aí. Bom, rapaziada, terminei aqui já, certo? Vou mostrar pra vocês aí como ficou. Rapaziada, o alto-falante que eu vou colocar é um de 12. Vamos estar mostrando ali pra vocês aí, ó. Aí, rapaziada, é um Buster Killer. Deixa eu ver o que ele é aqui. Apesar de só tô falando aqui, então ele faz muito tempo. Aí, rapaziada, ele é de 5.500 watts, 600, potência de 650 watts. Ele é 2 ohms. E é isso aí, rapaziada, Busterzão Killer. Amassou aqui, rapaziada. Eu tinha mandado reformar ele todo, rapaziada. Ele deu um vacilo de amassar aqui. Eu não tô conseguindo voltar. Depois eu vou tentar passar o secador aqui pra esquentar e tentar puxar com o aspirador. Vamos ver. Hoje já tá ligado aqui em dupla, porque ele é bobina dupla, né? Aí você liga ele junto com a outra e forma 4 ohms que fala. Entendeu, rapaziada? Eu vou estar colocando ali, ó. Vou mostrar pra vocês agora como ficou a caixa. Espero que gostem. I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end it doesn't even matter. I tried so hard and got
já mostrar o resultado pra vocês aí. Demorou? Se vocês gostaram, se inscreva no canal aí, deixa o like, fechou, rapaziada? In the end, it doesn't even matter.